realmente o Clube da Esquina foi uma felicidade total. O repertório todo de um alto nível musical e tinha aquela pulsação da juventude, que na época todo mundo estava aí com 20 e poucos anos e tal. E então tinha aquele, quer dizer, o Lô e Beto com a influência do rock, né, de Beatles e sei lá quem mais, quem, o Rolling Stones, né? E eu, a parte do pop rock que eu pegava assim, James Taylor, mais light, né? Emerson, Lake and Palmer, Cream, aquelas bandas, Allman Brothers e tal. E, mas aí eu venho de uma escola mais jazzística e tal, mais sofisticada, de harmonia. O Wagner já vem da escola erudita com a mãe dele, entendeu? Então, assim, né, Nivaldo Ornelas também já vem com a coisa meio barroco mineiro. Então, essa mistura, e o Milton, o negócio do cântico também, aquelas coisas modais e tudo, né? Então, a junção disso tudo é que foi a riqueza do Clube da Esquina. Né? E feliz do Milton, né? E de nós todos, claro, dele ter realmente ter sacado as pessoas naquela época, assim, ó, você e tal. E foi o que deu, né? Quer dizer, esse disco para mim é um marco, agora fazendo, dando uma opinião assim, eu acho um marco mesmo da música brasileira, e acho mesmo que o Clube da Esquina, mais que o Tropicália, é uma revolução musical, né? O tropicalismo, né? Coisa mais da estética, da letra, da revolução até de costume, que eles botaram guitarras no, né, na música popular brasileira, a indumentária do pessoal, mas os baianos, assim como os cariocas, ou o pessoal que vive nas praias, que vem das praias, são muito mais, tem muito mais oratória, né, muito mais descontração e muito mais tal. E o mineiro, aquela coisa contida, meio arredia e tal. Então, mas é. Então, assim, mas de certa forma, a potencialidade musical que cada um tinha era absurda, entendeu?